folgado. Porra, não tem fé. Ah, meu saco, caralho. Ai. Até lá atrás. Ele fica para lá e para casa, que é o quê? Está estressado? Está estressado? Eu não vou me enfiar, não. Quando eu me enfiar, você se enfia. Vai para lá. Estou buscando para a vida que eu vou passar. Curitonha.
um pouco nesse negócio aí.